Olá, meu amigo, olá, minha amiga, seja bem-vindo ao canal Eviva. E desejo a você e a toda a sua família um ótimo dia. E a palavra de Deus para este sábado diz o seguinte: Não se amoldem ao padrão deste mundo, mas transformem-se pela renovação da sua mente para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Meu querido, minha querida, viver de acordo com a palavra de Deus, com o padrão de vida que Ele estabelece para nós, é sim prerrogativa para podermos experimentar e comprovar também o quão a vontade do Senhor é boa, é perfeita e também agradável. E sabemos que podemos seguir caminhos, nos envolver com planos e projetos que nada têm a ver com aquilo que Deus planejou. Experimentamos então o fracasso, a frustração, tudo por não vermos realizados os nossos sonhos. Então até nos perguntamos, será que esses nossos planos não estão alinhados com a vontade do Pai? A Bíblia é a palavra de Deus e a revelação de Deus ao homem. Nela encontramos tudo a respeito de Deus e de sua vontade para nós. Nela encontramos o passo a passo para nos tornarmos naquilo que o Senhor planejou antes mesmo de existirmos. E conhecer a vontade do Senhor depende também da nossa vida disciplinada de oração, de meditação em sua palavra, de jejum, pois à medida que buscamos a Deus, que renunciamos nossas vontades, que refletimos sobre sua palavra, colocando-a em prática, é claro, vamos crescendo, vamos desvendando, conhecendo os mistérios de Deus para nós. Tudo isso depende apenas de uma escolha, de uma decisão. E qual é a decisão que você irá tomar? Viver a vida de Deus em você, experimentar e comprovar a sua vontade, ou continuar quebrando a cabeça com seus próprios projetos e planos, com seu modo de viver a vida? E é claro que o desejo do nosso coração é que possamos buscar a Deus todos os dias, buscá-lo a fim de conhecermos, de experimentarmos a sua vontade, pois só Ele sabe o que de fato é melhor para nós. E Ele hoje, de modo muito especial, diz a cada um de nós: Meu filho, minha filha, só eu conheço os planos que tenho para vocês. Prosperidade e não desgraça e um futuro cheio de esperança. Sim, sou eu o Senhor quem está falando. Então vocês vão me chamar e orar a mim, e eu responderei. Vocês vão me procurar e me achar, pois vão me procurar com todo o coração. Amém. Agora eu lhe convido com muita alegria e também com muita fé para vivenciarmos este nosso momento tão especial de oração. Ó querido Deus, nós te louvamos por esta palavra de hoje e também pedimos, Senhor, pedimos a graça de confiar mais em Ti, que nunca possamos desconfiar do Teu poder, da Tua bondade, do Seu amor, que nunca possamos comparar a bondade dos homens com a Tua. E mesmo, Senhor, que a nossa vida esteja como um muro inclinado, cheio de brechas, de fendas, passando por dificuldades, provações, queremos sempre confiar em Vós. Precisamos de Ti, Senhor, precisamos confiar somente em Vós, que é o lugar de repouso para nossa alma. Precisamos, Senhor, tanto deste repouso em nossa alma. Dá-nos a graça de repousar em Ti, de acalmar nossas dores, nossos sintomas de medo da vida, das pessoas. Muitas vezes, Senhor, nós temos medo até mesmo de nós, daquilo que podemos fazer com a maldade, com a mentira e tantas outras coisas. Perdoai, Senhor, nossos comportamentos, principalmente aqueles comportamentos de insegurança. E nós sabemos, Senhor, que nós podemos até sentir insegurança diante dos homens, mas de Ti jamais. Queremos sim, Senhor, sentir seguros diante de Vós, porque o Senhor não nos condena, o Senhor simplesmente nos ama. E é assim, Senhor, que nós pedimos, é assim também que agradecemos. Obrigado, Senhor, obrigado por tudo, obrigado pela Tua presença. Que possamos sempre buscar a Ti, sempre, cada vez mais e em qualquer circunstância,
em qualquer situação, hoje e sempre, pois o Senhor é tudo em nossas vidas. Amém. Muito obrigado pela companhia. Não se esqueça, o seu like e o joinha no vídeo de hoje é muito importante. Compartilhe, comente, divulgue. Se inscreva também no canal se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e que Ele sempre te ilumine. E até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir. E um ótimo dia!